O documento Jovem Pan está no ar. Primeiro comando da capital. A facção tem mais de 30 mil integrantes e é hoje considerada uma das organizações mais perigosas do mundo. E que ao longo dos anos se tornou a mais poderosa e perigosa da América do Sul. Primeiro comando da capital. A facção mantém um império de violência, negócios e o próprio Código Penal. As ações da facção ao longo dos anos são marcadas por disputas sangrentas de poder pelo tráfico de drogas. O PCC possui seu próprio estatuto e segue à risca a cartilha do partido. O primeiro comando da capital impõe o estado paralelo do crime em todo o Brasil e no exterior. Desde seu surgimento, os ataques violentos são uma característica da facção, inclusive atentados contra agentes de segurança. Agora! O PCC é o maior grupo criminoso do Brasil e América do Sul. O primeiro comando da capital conta com 35 mil membros e uma justiça própria que proíbe matar sem licença. Hoje nós estimamos aí que só o PCC em São Paulo, o PCC em todo o Brasil, conte aí com algo em torno de 30 mil homens, né? Talvez um pouco mais, talvez um pouco menos. Veja, é um exército isso, né? Se a gente for pensar na Polícia Militar de São Paulo, nós vamos falar aí 90 mil homens. A grande maioria das polícias militares do Brasil, dos estados brasileiros, não contam com 30 mil homens. Desde a sua existência, a facção deixa vítimas e manda recado às autoridades e civis. Como aconteceu há um mês... A Polícia Civil investiga ataques contra 4 agentes de segurança em menos de 48 horas na Baixada Santista, litoral de São Paulo. 2 policiais foram executados a tiros. Os outros conseguiram escapar. A investigação acredita que os crimes seriam ações coordenadas pela facção, primeiro comando da capital. Segundo o promotor do GAECO, Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, ataques contra agentes do Estado só acontecem com ordem superior, ou seja, a mando do crime organizado. Eles atingem indivíduos aí, sejam agentes penitenciários, sejam policiais militares. Já teve, no caso, o assassinato do juiz Machado Dias, em 2003, né? Então, são alvos específicos que a facção elenca, né? E ela consegue atingir. Normalmente, são indivíduos que agem com um pouco mais de rigor, não digo que descumprem as normas, mas realmente faz cumprir os regulamentos, e isso, por vezes, aí leva a algum tipo de retaliação por conta da facção. São atentados como estes que o PCC promove ao longo de mais de 20 décadas e que marcam a existência da facção que age dentro e fora dos presídios paulistas. Outra ação criminosa recente foi em Pedro Juan Cabaleiro, cidade paraguaia na fronteira com Mato Grosso do Sul. Quatro pessoas foram assassinadas por bandidos da facção. 2 das vítimas
eram as estudantes brasileiras, Kaline, de 20 anos, e Rani Jamile, de 18. As jovens foram atingidas por dezenas de tiros quando estavam dentro de um carro. Mais duas pessoas morreram na ação. Osmar Vicente Álvares, conhecido como Bebeto, e Reile Acevedo, filha do governador de Amambai. O alvo do crime organizado era Bebeto, investigado por ligações com traficantes da cidade e também com o primeiro comando da capital, o que não é aceito pelo PCC. São diversas vertentes que podem levar a essas mortes, né? Seja uma infidelidade ali das facções, seja por ter colaborado com as forças de segurança pública, seja por um desentendimento ali dentro da própria organização. A gente sabe que cada vez mais eles tentam, até para inibir as atuações, fazer com que as suas ações sejam violentas para que sirvam de exemplo, mas que acabam atingindo também, muitas vezes, inocentes. Imagens de câmeras de segurança mostram o momento do ataque. As jovens caminham acompanhadas de mais pessoas. Elas tinham acabado de sair de uma festa. Entram no carro. E antes mesmo de todos embarcarem no veículo, os criminosos saem de um carro e, fortemente armados, disparam diversas vezes contra as vítimas. A violência fez com que até outros grupos criminosos enviassem cartas cobrando das autoridades a resolução dos homicídios e ameaçando que 3 mil homens agiriam caso isso não acontecesse. Até agora, 6 brasileiros estão presos, suspeitos de atuarem a mando do PCC. A inadimplência no mundo do crime é pago com a vida. Muitas vezes inocentes. Nós tivemos um caso de repercussão nacional da morte do filho, da filha do intendente, o prefeito, digamos assim, de Pedro Juan Cavaleiro, num atentado cujo alvo era um traficante que ela estava acompanhando. E outras duas acadêmicas de medicina. A organização mais temida do país quer dominar todo o território e tirar do caminho outras facções. A disputa pelo poder do tráfico de drogas é movida por guerras e mortes. É claro que a organização ela é muito bem estruturada, como disse, existem fundamentos, existe estatuto, existe toda ali uma série de regramento que compõe a hierarquia da instituição. As peças, né, esses indivíduos, eles também são substituídos com uma certa facilidade. Né, o poder de corrupção, o poder econômico acaba fazendo com que haja sempre uma troca constante. A história da maior organização criminosa começa assim. O PCC foi criado por 8 presos em 31 de agosto de 1993. Na casa de custódia de Taubaté, a 130 quilômetros de São Paulo. Na época, era a prisão mais segura do estado. Foi depois de uma partida de futebol que o grupo de presos discutiu sobre a criação de uma espécie de sindicato, que tinha como objetivo combater a opressão dentro do sistema prisional. De um grupo pequeno de 8 detentos, de um jogo de futebol de 1993, do longínquo 1993, hoje nós estamos em face de uma organização criminosa efetivamente danosa à sociedade, que se alimenta do tráfico, que se alimenta de crimes de lavagem de dinheiro, que se alimenta de assaltos a bancos para dominar paulatinamente não só os estabelecimentos penitenciários, mas também o crime de um modo geral. Muitos acreditam que a formação do PCC foi para vingar o episódio que ficou conhecido como Massacre do Carandiru,
quando policiais militares mataram 111 presidiários no pavilhão 9 da extinta Casa de Detenção de São Paulo. Para o procurador de justiça, Márcio Sérgio Cristiano, do Ministério Público de São Paulo, que conta a história do partido no livro Laços de Sangue, a formação da facção começou ainda antes do massacre. É anterior, naquela época o Carandiru já estava sob influência, já havia influência do PCC no Carandiru, e ele surgiu da idealização de dois principais articuladores, os dois hoje já falecidos, o Zé Márcio Felício e o César Augusto Rory Silva, que eles tiveram a ideia de tentar reorganizar, organizar uma associação criminosa dentro dos presídios para que pudesse depois expandir para fora ou então ganhar ou garantir poder para aqueles que estivessem lá dentro. Na época da criação do primeiro comando da capital, já estavam na cadeia Marcos Williams Herbas Camacho, o conhecido Marcola, e Edemir Carlos Ambrósio, o Sombra, que eram respeitados pelos demais detentos. Então eles eram assaltantes do mundo. No momento que o PCC fundou-se, o Geleião, que é o César, que é o Zé Márcio Felício, o Cezinha, que é o César Augusto Rui Silva, na hora que eles, no momento que eles fundaram, o Marcola não estava presente. O Marcola foi se agregar depois a convite ou por influência do César Augusto Rui Silva. Em 2021, um dos fundadores do PCC, o Sombra, se tornou líder da facção e coordenou rebeliões simultâneas em 29 presídios paulistas. A mega rebelião deixou um saldo de 16 presos mortos. Meses depois, Sombra foi assassinado por membros da facção. A morte foi uma disputa interna pelo comando do PCC. O criminoso foi espancado até a morte enquanto tomava banho de sol. Sombra é um dos fundadores, né, do PCC. Na época, eles alegavam que havia muitos abusos, né, e restrição de direitos de presos, etc. E era um indivíduo, né, ao que chegou ao meu conhecimento também, com bastante ideologia, né, estudou um pouco, né, de outras facções, estudou também algumas questões de revoluções e conseguiu também estruturar aí o PCC nos moldes que já havia na época no Rio de Janeiro, que era a Falange Vermelha e veio se tornar o Comando Vermelho. O PCC tem um estatuto que possui 18 artigos. Os primeiros dizem que seus integrantes devem se comprometer a lutar pela paz, justiça, liberdade, igualdade e unidade, com o objetivo sempre do crescimento da organização e com respeito à ética do crime. A primeira coisa que eles faziam era matar outros presos. Então, essa legitimação de domínio através da morte e da execução não condiz com qualquer ideia de reivindicação de direitos próprios, porque você não mata aqueles aos quais você pretende ou diz que vai proteger. Então, embora essa seja uma bandeira, uma ideia que se vendeu depois, as ações que eles praticaram não demonstram isso, porque a atividade principal deles nos primeiros anos e até muito tempo depois foi matar outros presos, ou seja, reivindicação de direitos com uma execução de outros em situação igual não condiz ou não se compatibilizam com qualquer reivindicação. Com o assassinato de Sombra, José Márcio Felício, o Geleião e Cezinha tomaram o poder e passaram a coordenar atentados violentos contra prédios públicos.
como colocar uma bomba no prédio da Bolsa de Valores em São Paulo. Mas os líderes do PCC perderam o trono para Marcola, nascido em Osasco, na Grande São Paulo. Visto como um trombadinha e playboy por ser vaidoso. Marcola chegou ao topo do PCC e era considerado um articulador do xadrez do crime. O bandido era contra o radicalismo de Cezinha e Geleão. O senhor tem direito constitucional ao silêncio, isso não lhe prejudica. O senhor também é conhecido como Marcola? Sou. Playboy? Sim. Em uma audiência, Marcola nega ser líder da facção. Você faz parte do PCC? Não. É integrante do PCC? Não. Não. Também não chefiou ou coordenou nenhuma célula jurídica da organização PCC? Nunca coordenei nem chefiei, conforme o Macarrão mesmo já falou, que é testemunha de acusação. No início dos anos 2000, os líderes acreditavam que Marcola era o informante da polícia sobre os ataques que aconteciam. Segundo as investigações, Geleão e Cezinha mandaram matar a esposa de Marcos Williams Herbas Camacho. Começou aí uma guerra. Aí eu tive um problema com esses presos que eram os líderes do PCC. Eles mandaram assassinaram a minha esposa, doutora Ana Maria, que era uma advogada, e tentaram me matar também, mandaram assassinar a mim. Eu declarei uma guerra contra eles. O sistema penitenciário, cansado de ser oprimido por eles, e ser extorquido por eles, e ser assassinado por eles, com a bel prazer deles, acabou repudiando eles. Quando eles foram repudiados, eu passei a ser visto pelo sistema penitenciário como líder do PCC, entendeu? Cezinha foi morto anos depois e Geleão morreu de Covid-19 no ano passado. Marcola é um criminoso, né, que se destacou aí na época em liberdade por grandes roubos a banco, né? E ele, dentro do sistema prisional, né, dos anos 90, aí, já no surgimento do PCC, ele se aproximou, né, dos fundadores, da liderança, e por volta dos inícios dos anos 2000, ele conseguiu ascender ao poder, né, na facção. Então, é um criminoso extremamente inteligente, né? Ele é muito bem articulado e ele conseguiu aí uma base de apoio, quer dizer, ele conseguiu unir, né, essa facção em torno de si e de outros integrantes da sua confiança, e mantém esse poder até hoje, né? Dos anos 2000 até hoje, ele continua sendo o número um da facção paulista. Na era Marcola no poder, o partido foi reformulado. Antes, existiam crimes aleatórios, sem foco. Depois, tudo era muito bem arquitetado e com objetivo. Que realmente tinha algumas questões de atentado, mas a gente via nas rebeliões, e a gente via, recebia cartas, recebia reivindicações de preso, brigando por algum tipo de direito que eles entendem que foram lesados. Isso foi paulatinamente sendo abandonado na gestão do Marcola. Então, hoje, a gente não vê mais rebelião, por exemplo, questionando algum tipo de direito do preso, aumentar o banho de sol, ou problemas na alimentação, ou algo parecido. Né? A gente não vê mais isso acontecer. Com Marcola no poder, um ataque emblemático marcou a atuação do PCC. Em março de 2003, o juiz de execuções criminais e corregedor dos presídios de Presidente Prudente, Antônio José Machado Dias, foi executado. Ele tinha 48 anos. A morte do magistrado foi planejada e executada por integrantes da facção criminosa, que estariam descontentes com o rigor do juiz. Machadinho foi morto a tiros em uma emboscada quando saía do fórum de Presidente Prudente e seguia para sua casa. Os quatro envolvidos
foram presos. Não, ele tinha ameaças, isso é verdade. Tanto que ele tinha segurança, naquele dia tinha dispensado segurança, etc. Mas como pensava ele, como você não tinha um precedente desse tipo, alguma coisa dessa maneira, isso dificilmente aconteceria. Pegou todo mundo, era uma sexta-feira à noite, pegou todo mundo de surpresa. Ficou realmente comprovado que a morte do Machadinho foi a mando da cúpula do PCC, do Marcola e outros integrantes, né? E com isso eles conseguiram impor um terror, não só aí nos agentes penitenciários, dos policiais, mas inclusive nos integrantes do judiciário e do próprio Ministério Público, né? Que hoje não existe mais essa barreira de onde eles não podem chegar. Os executores de Machadinho, Funchal, Ferrugem e Chocolate, recebem até hoje uma pensão mensal vitalícia de R$5.000 como forma de premiação pela morte do juiz, que é o que aponta a investigação do Ministério Público do Estado de São Paulo, que traz o depoimento de um ex-integrante da alta cúpula do grupo criminoso. Informações que nós temos na época é que cada um deles ganhou uma casa, né, para a família, e realmente eles recebem uma espécie de ajuda que a gente poderia classificar como se fosse uma pensão vitalícia por ter prestado, né, entre aspas, esse serviço de ter cumprido essa missão para a facção criminosa. Então, por mais absurdo que possa parecer, né, eles acabaram sendo premiados, né, e alguns deles, como o Funchal, por exemplo, ele ascendeu nos quadros do PCC e hoje ele é um dos integrantes da sintonia final do PCC, ao lado do Marcola e de outros líderes, né? Então, realmente, isso demonstra que a missão que ele cumpriu foi de muita relevância, de muita importância para o crime organizado. Marcola chegou a pedir transferência da penitenciária de Venceslau, no interior paulista, para tentar se desvencilhar do primeiro comando da capital. Nessa época, eu tinha contato com o Dr. Blatt, do GAECO, e o Dr. Márcio Cristino, se eu não me engano, do GAECO também, Dr. Rui, que era chefe, que era delegado titular da delegacia que investiga o crime organizado e rouba banco. E eu expliquei para eles o que estava acontecendo, que o sistema estava me vendo como líder do PCC e minha pena era pouca. E eu precisava do apoio do Dr. Brat, Dr. Cristino e Dr. Rui para que eu fosse transferido para uma unidade onde não tivesse PCC, para que eu pudesse cumprir minha pena, que era 20 e poucos anos só, e que se eu continuasse na cadeia do PCC, com aquele estigma de líder que eu já tinha sido criado, eu ia me prejudicar muito. Aí o Dr. Brat e o Dr. Cristino falaram que iam ver, nunca me transferiram para lugar nenhum e eu acabei ficando na cadeia do PCC até hoje, entendeu? Em 2006, o Brasil parou. O povo vivia o medo e o caos durante a onda de ataques do crime organizado. Policiais, bombeiros, agentes penitenciários foram alvos de ações orquestradas. Foi em 15 de maio que marcou o ápice da onda de violência. Houve resposta das forças de segurança e o resultado, entre os dias 12 e 21 de maio, foi a morte de 564 pessoas no estado, sendo 59 policiais. Após os ataques, integrantes do PCC perceberam que a tática da violência contra o Estado não era o caminho. Os presos, então, passaram a seguir o modelo de grupos mafiosos. A gente não prevê esse tipo de situação. Por quê? Porque de 2006, onde o PCC literalmente transbordou o sistema e foi para a rua em confronto, a gente não acha, né, os estudiosos e mesmo nas investigações, que isso volte a acontecer. Por quê? Porque essa facção criminosa, hoje ela é envolvida com business. Ela é uma empresa, né, que gera muito lucro e que não tem interesse nenhum de trazer a polícia
né, numa investigação para perto dela. Hoje ela se tornou uma profissional, né? Isso é a definição de uma organização criminosa, com estrutura hierárquica, com divisão de tarefa, com plano de carreira, com uma chefia, né, toda estruturada, com aqueles que vão cumprir as missões. É uma empresa que funciona como toda e qualquer outra. E para que as missões se cumpram, a comunicação entre os detentos precisa acontecer de forma segura. E isso chama a atenção das autoridades. Ao longo dos anos, os criminosos driblam os possíveis bloqueios do sistema penitenciário. Centrais telefônicas clandestinas que eles se utilizavam para fazer a comunicação entre os seus integrantes, hoje não. Hoje há uma ampla e inequívoca utilização de meios tecnológicos para que eles operem essas comunicações. Eles se valem de advogados, para que pseudo-advogados, digamos assim, para que essas comunicações sejam entregues de líderes para seus subalternos. Eu não entendo hoje por que não existe uma política nacional de obrigar as operadoras de radiocomunicação de criar áreas de sombra ou instalação, se não querem criar uma área de sombra, que vai prejudicar a população do entorno dos presídios, vamos assim dizer. É, então, naqueles locais em que não é possível criar as áreas de sombra, a obrigar as operadoras que lucram bilhões e bilhões com a telefonia móvel em instalar bloqueadores. O líder máximo do PCC está na Penitenciária Federal de Brasília. Com Marcola no poder, a facção se transformou no maior cartel de drogas da América do Sul. O PCC concentrou suas ações em grandes assaltos e no negócio bilionário do tráfico internacional de drogas, lucrando com o envio de toneladas para o exterior. Como explica o promotor de justiça criminal de São Paulo. Ele conseguiu expandir seus tentáculos de São Paulo, inicialmente para o Paraná, para o Paraguai, para a Bolívia, para alguns outros países da América Latina. Já tem também tentáculos nos Estados Unidos. E hoje eles se dedicam basicamente ao crime de lavagem de dinheiro. E estão protagonizando esses assaltos espetaculares contra instituições bancárias, que nós vimos recentemente em Araçatuba, entre outros crimes dessa natureza. Começa aí a nova fase do primeiro comando da capital. O crime organizado brasileiro se apoderou das principais rotas do tráfico da América do Sul. Hoje, todo o ciclo da produção à comercialização é feito pelo primeiro comando da capital. A facção, que começou como um sindicato dos presos, ganhou uma estrutura de cartel e já opera no tráfico internacional. Marca presença no Paraguai, que é grande produtor de maconha, e na Bolívia, onde concentra a cocaína. Nós temos rotineiramente apreensões em torno da maconha e seus derivados e também da cocaína, que vem crescendo. Inclusive, no ano passado, o próprio Departamento de Repressão à Corrupção e ao Crime Organizado, aqui do Mato Grosso do Sul, do qual eu sou diretora, acabou detectando um bunker do narcotráfico instalado na capital do estado, com meia tonelada de cocaína já preparada para distribuição, tanto na federação, mas também para os países vizinhos. O cartel do PCC funciona diferente dos cartéis mexicanos e da máfia italiana. A facção aplica seu próprio código de justiça, proíbe o crack nas prisões e aponta como responsável a queda de assassinatos nas últimas duas décadas em São Paulo. Na verdade, os cartéis mexicanos, né, eles, como o próprio nome diz, eram grandes famílias de narcotraficantes que acabaram se unindo num objetivo comum, de conseguir adquirir essa cocaína em maior quantidade e melhor preço, né, através de um pool de narcotraficantes. Eles se uniram, porque no começo eles
eles brigavam entre si, né? Então resolveram se unir, formando esses cartéis, estão comprando essa droga mais barato, num volume maior, e também com uma logística de mandar, no caso dos cartéis mexicanos, melhorando a logística para mandar essa droga para os Estados Unidos, que a droga dos cartéis mexicanos, 100% delas é endereçada para os Estados Unidos, né? Que é hoje o maior consumidor mundial de cocaína. No caso do Brasil, o PCC não age como cartel, ele age praticamente sozinho, ele tem ao contrário, né, do que ocorreu na Colômbia, ocorreu no México, no caso dos cartéis, ele não se associou a outras facções. Sabia que esses caras têm que te agradecer, porque você deixou uma paz aí. Já pensou se tivesse crack, esses negócios na cadeia, como que ia estar? Eles iam pedir segura toda hora. Aí, ô irmão, sabe o pior que é que hoje, 10 anos atrás, todo mundo matava todo mundo por nada. Então, tem que deixar de morar antes. Pra matar alguém, é uma burocracia, quer dizer, os homicídios caem não sei quantos por cento, aí eu vejo o governador chegar lá. Deixa eu só falar uma coisa pra você. A estatística aí, ó, tá falando que aqui a criminalidade diminuiu em São Paulo, os homicídios caiu, mas não foi eles, foi o pessoal que causou. Não, mas quem é triunfado na política, né? Para a delegada Medina, do Mato Grosso do Sul, o PCC controla todo o sistema das rotas do tráfico de drogas e também de armas. Com certeza, nós temos aqui no estado de Mato Grosso do Sul uma posição geográfica que é bastante interessante para a vinda de organizações criminosas, principalmente aquelas voltadas ao tráfico de drogas e de armas, né? Se tratar de fronteira seca, e nós temos aqui na região de Ponta Porã e Pedro João Cavaleiro, na área central, algo em torno de 17 quilômetros de fronteira sem nenhum controle. E, logicamente, com isso, atrai o turista, a turista que vem a Ponta Porã, mas também atrai a criminalidade. E a atuação dos poderes públicos em relação à questão da segurança tem sido forte, mas não tem sido necessária. No ano passado, a Operação Shark, do Grupo de Atuação Especial e Repressão ao Crime Organizado de São Paulo, encontrou planilhas que indicavam a movimentação de mais de R$1 bilhão pela facção com o tráfico de drogas. O faturamento do PCC soma cerca de R$3 bilhões com o tráfico doméstico e internacional. A gente detectou que eles, de 2019 para 2020, eles movimentaram em torno de R$1 bilhão e 200 milhões de tráfico interno. Né? Então, esse dinheiro, R$1 bilhão e 200 milhões, foi mandado para o Paraguai através de doleiros, com comprovação aqui dentro do processo. E o tráfico internacional hoje é o carro-chefe do PCC. Então, nós estimamos aqui que pelo menos o dobro disso é a receita do tráfico internacional. Então, a gente calcula em torno de R$3 bilhões por ano, talvez aí em torno de US$500 milhões. Com certeza, eles têm ali a sua atividade principal, que é o que traz o retorno financeiro, que é o tráfico de entorpecentes. Mas nós temos que verificar também que todo esse dinheiro que acaba sendo arrecadado de maneira ilícita, ele precisa voltar a fluir, que é o caso da lavagem de dinheiro, e por conta disso vem sendo reprimido de maneira qualificada, com certeza. Para o promotor, a lavagem de dinheiro ainda está no estágio primário no PCC. Então, o PCC ainda está iniciando como organização na questão da lavagem de dinheiro mais estruturada. Eu diria hoje, por exemplo, o PCC, o lucro que ele obtém do tráfico interno de entorpecentes, ele envia para o Paraguai através de doleiros, né, no esquema de dólar a cabo, que é o mesmo esquema da Lava Jato, né? E o dinheiro que ele oferece também do tráfico internacional, obviamente esse dinheiro não vem em espécie para o Brasil, porque seria até, talvez, muito arriscado e quase impossível transportar grandes quantias de dinheiro. Estou falando de milhões e até de bilhões. Então, o que ocorre, na verdade, é também utilizar esse esquema dos doleiros para enviar esse dinheiro para fora do Brasil.
Lincoln fala também que o primeiro comando da capital está perto de se tornar uma máfia. O PCC ainda ele está num estágio, saindo de um estágio pré-mafioso, né, para entrar num estágio de uma organização mafiosa. Ele já tem vários requisitos para ser considerado internacionalmente uma máfia, mas o principal deles é ter uma estrutura empresarial, né? No caso do PCC, é uma organização piramidal, né? Que nós temos os membros da cúpula no vértice da pirâmide. Nós temos aí a questão da atuação transnacional, então está mais do que comprovado que eles já têm esse tipo de atuação, não só fora do estado de São Paulo, em todos os estados do país, países da América do Sul, mas também na Europa, em vários países e até nos Estados Unidos. O PCC queria o monopólio da cocaína boliviana, tirar do caminho todas as outras facções, como, por exemplo, o Comando Vermelho. Mas o rei do tráfico na região não aceitou. Jorge Rafat permitia que outras quadrilhas traficassem, mas com autorização dele. Porém, o PCC não aceitou a condição e deu uma resposta negativa em uma ação terrorista e executou o narcotraficante. Não é você só matar, é você matar de uma forma violenta, você tentar mostrar poder, né? Os índios faziam isso. Né? Matavam os tropeiros, esticavam os corpos. Né? Na Roma antiga fazia isso, você matava e colocava as cabeças. Mataram o Lampião e levaram a cabeça na feira. Para quê? Para fomentar outros a não cometerem, ou outros cangaceiros abandonarem o cangaço. Então, quando você fuzila o Jorge Rafat com a metralhadora .50 no centro de Pedro Juan Cavaleiro, o que é que buscou? Mostrar poder. A morte do narcotraficante Jorge Rafat, considerado o rei do tráfico, aconteceu em uma quarta-feira, no ano de 2016, em Pedro Juan Cavaleiro, fronteira entre o Brasil e o Paraguai. Foi uma ação cinematográfica, com o uso de armamentos antiaéreos e metralhadoras de uso exclusivo das Forças Armadas. Pelo menos 100 homens, ligados a grupos paraguaios e à facção Primeiro Comando da Capital, fizeram parte do atentado. O crime foi considerado pelas autoridades dos dois países como o início de uma batalha pela disputa de poder entre as facções rivais. Depois de Rafat, outros criminosos tentaram manter o controle do tráfico na região. Nós tivemos o Minotauro, nós tivemos o Galã, nós tivemos o Levi, que vieram, o Minotauro e o Galã foram presos. Né? Levi foi embora. Outros que passaram pela fronteira, mas que não vão ficar na fronteira. Por quê? A fronteira é o local mais policiado. Eles podem estar morando, por exemplo, com muito mais segurança em Assunção, em Santa Cruz de la Serra, em La Paz, em Bogotá, e controlar as ações da fronteira. Não necessariamente ele precisa estar na fronteira. O que ele precisa é cruzar os seus carregamentos de drogas pela fronteira. Ele pode ter ali um gerente, um administrador ou vários gerentes. O Primeiro Comando da Capital se solidifica em todos os territórios. E para ganhar mais integrantes, cenas de barbáries marcam essa disputa. 2017, a penitenciária de Alcaçuz, no Rio Grande do Norte, foi palco de um massacre. A batalha campal entre os detentos do PCC e da facção rival, Sindicato RN, era observada de longe por policiais, que estudavam uma forma de tomar o controle da situação.
A batalha aconteceu após 220 integrantes da facção criminosa Sindicato do RN serem retirados, o que enfraqueceu a facção. Oportunidade para o PCC ganhar mais filiados. Foi dado início a uma luta sangrenta. Em um vídeo gravado pelos próprios detentos, eles aparecem assando carne, supostamente humana, em uma fogueira. Um dos presos diz ser churrasco de PCC, dando a entender que os pedaços de carne no espeto são de integrantes da facção inimiga. Que é churrasco de PCC! Bandeiras das facções eram exibidas pelas unidades, que também tinham pichações alusivas aos grupos criminosos. Ao final da matança, pelo menos 26 corpos foram encontrados. Destes, 15 estavam decapitados. Outros, além de esquartejados, estavam completamente carbonizados. Nós tivemos aí vários confrontos, né, massacres em unidades prisionais espalhadas pelo Brasil. Teve em Alcaçuz, teve também no Amazonas, né, teve no Acre, enfim. São rebeliões que tiveram muitas mortes e essas rebeliões realmente espelhavam uma guerra, né, declarada entre o PCC, o Comando Vermelho e a Família do Norte, que é a facção, né, que atua lá naquela região norte do país e também ali na região amazônica. Cinco presos foram identificados como chefes da facção que comandou o massacre. Então, se nós suprimirmos para lideranças do crime organizado essa cultura da pena mínima, se nós levarmos em consideração a imposição do regime fechado, porque todo indivíduo que pratica infrações penais que são inseridas na lei do crime organizado atentam contra a ordem pública, atentam contra a tranquilidade social. E o único caminho palpável para que esse indivíduo não mais prejudique o andamento da sociedade é a imposição do regime fechado. O primeiro comando da capital não briga apenas pelo poder, como também se articula para levar drogas para outros continentes. Além de aviões e a Rota Caipira por terra, o Porto de Santos, o maior da América Latina, virou a principal porta de embarque no Brasil de toneladas de cocaína, destinadas a países europeus. Os narcotraficantes trocaram casas humildes por coberturas em edifícios de luxo na orla da praia. Os criminosos passaram a desfilar com veículos importados, adquiriram aeronaves e barcos modernos. O Ministério Público do Estado de São Paulo estima que o PCC comercializa ao menos uma tonelada por mês de cocaína para a Europa. Foi em 2014 que a Polícia Federal, com a Operação Overseas, descobriu que a droga seguia para portos na Espanha, Portugal, Itália, Cuba e países do Oeste Africano, sem o conhecimento dos donos dos exportadores ou dos comandantes da embarcação. Tiveram várias operações, mas a operação, uma das operações da Polícia Federal, por exemplo, né, do Ministério Federal, a Operação Overseas, ela comprovou, no caso, o envolvimento do André do Rep e outros criminosos ali da Baixada, do envio de mais de 4 toneladas de cocaína para a Europa. Né? Nós já tínhamos esse conhecimento que o PCC ele já utilizava o Porto de Santos para fazer essa remessa, né, da cocaína para a Europa, usando aí de vários modais, seja de corrupção, às vezes de portuários, né, de agentes que trabalham no porto, sejam às vezes de corrupção de tripulantes de navios estrangeiros, às vezes a droga é lançada no mar, ali próximo do porto, e ela é içada por esses tripulantes, às vezes ela é colocada, como você mencionou, em mochilas, dentro de containers, né, que nós estamos falando aí de um dos maiores portos da América, né, Latina, então é muito difícil a fiscalização de milhares de containers que passam por ali todo dia.
Para além das muralhas do presídio, existem muitos braços de Marcola, espalhados por todo o país. Um deles, Rogério Jeremias, o GG do Mangue. Ele saiu pela porta da frente da Penitenciária 2 de Presidente Venceslau. Ele é o número 3 na hierarquia do primeiro comando da capital. Numa possível ausência do chefão, Marcos Williams Herbas Camacho, seria ele, a assumir o posto principal. GG compõe a Sintonia Final Geral, o grupo de líderes logo abaixo de Marcola. Condenado a 14 anos, 3 meses e um dia de prisão por tráfico de drogas, homicídio, ameaça e associação criminosa, GG passou por 15 penitenciárias diferentes. Em novembro de 2013, detentos receberam um bilhete com a ordem para executar um ex-integrante do PCC por uma dívida de R$120 mil. Carlos César dos Santos Lima, o Zóio, incriminou GG. Sua acusação manteve GG na cadeia. Mas ele mudou a versão várias vezes. Em uma delas, Zóio, diante de uma juíza, estava exaltado e negou qualquer participação. 12 horas de viagem para escutar essa palhaçada aqui, eu não vou ficar escutando isso daí, não. O senhor tá me chamando? Eu falei mesmo, não quero saber de nada, não. Pode ser o senhor, do Rogério dando a chave aqui, vocês não intimidam, não, rapaz. Que é o primeiro comando da capital aqui, inimigo número 1 de vocês, rapaz. Em outro interrogatório, ele se mostrou calmo e respondeu a todas as perguntas. E disse que GG não tinha culpa do assassinato, que matou o preso por desavenças pessoais e assumiu a autoria. Eu quero dizer para todos, primeiramente para o Rogério, que não tem culpa alguma desse ocorrido. Acontece que quem ceifou a vida desse rapaz fui eu. Com o GG do Mangue solto pela justiça, a missão dele era explodir o domínio do PCC e do tráfico de drogas no exterior. Uma liderança solta dessa magnitude, ela continua operando o tráfico, operando o crime de lavagem de dinheiro, continua dando ordem, continua determinando os rumos e caminhos que a facção tem de tomar. De modo que há de haver uma clara resposta contra as lideranças. Essa resposta é prevista em lei. O pacote anticrime determinou que líderes de crime organizado devem ficar em regime disciplinar diferenciado. No conhecido Setor Tomate, tráfico internacional, comandado por André do Rap e Fuminho, GG percebeu que ali poderia existir desvio de dinheiro. Ele, então, proibiu que a estrutura da facção fosse usada para fins particulares. Tempos depois, começava uma desconfiança do partido em relação a GG do Mangue. Uma emboscada de helicóptero no dia 15 de fevereiro de 2018 terminou com o assassinato de GG e Paca. Uma das hipóteses para as mortes é que a dupla estivesse desviando dinheiro do caixa do PCC. Nesta linha de investigação, os assassinatos teriam sido a mando de Gilberto Aparecido dos Santos, o Fuminho, espécie de braço direito de Marcola. Se ele é um faccionado, escolheu esse caminho da facção, ele sabe que essas regras são rígidas, né? O estatuto da facção criminosa impede até que um faccionado, um irmão, como eles falam, saia dessa facção. Não é fácil, aliás, como é na máfia, no mundo inteiro. Então, se ele opta, né, de alguma forma, a integrar essa facção, né, ele pode e sabe o tempo todo que, eventualmente, descumprindo as regras, paga com a sua própria vida ou até a vida de seus familiares. Após as mortes, integrantes que participaram das execuções de GG e Paca também foram mortos após um salve. Recado geral dos líderes aos demais integrantes, decretando as suas caçadas.
Um destes casos é de Wagner Ferreira da Silva, conhecido como Wagninho ou Cabelo Duro, fuzilado na porta de um hotel no Tatuapé, zona leste de São Paulo. Cabelo Duro estava no helicóptero com o piloto Felipe Ramos Moraes, que executou GG e Paca. Então, o que houve é que foi uma espécie ali, vamos imaginar, de auditoria do crime, né, que foi feita ali, naquela região, e o GG colocou a seguinte situação, isso chegou inclusive na P2. A partir de hoje, essa estrutura é da família, ou seja, é do PCC. Se vocês quiserem, vocês vão pagar para o PCC para utilizar. Então, isso desagradou o André do Rap, desagradou o Wagninho, né, que é o cabelo duro, o próprio Fuminho, né, que é um dos maiores narcotraficantes aí do país, que também é sócio do Marcola, uma coisa bastante polêmica, né? Porque então esses indivíduos tiveram a decisão de assassinar o GG e o Paca, justamente para poder manter aquela estrutura particular de tráfico internacional no Porto de Santos. Na organização sempre tem líderes que se destacam pela habilidade de fazer os negócios expandirem. André do Rap é um deles. Ele uniu-se à mais poderosa máfia da Europa, a 'Ndrangheta, da Itália, e junto com seu colega Gilberto Aparecido dos Santos, o Fuminho, tornaram-se os maiores barões da droga. É a identificação de líderes. Não adianta a investigação ficar na base. A investigação tem que sempre ir para o topo. Identificar pelo menos um subchefe ou então um chefe. Porque a base ela é facilmente substituída. Já a chefia também o é. Mas quem chega a galgar o espaço de chefe, ele tem uma certa ascendência em relação aos outros. Então é difícil, de uma hora para outra, substituir um chefe. Portanto, o trabalho de inteligência policial, ele me parece o mais importante dentre outros trabalhos, né? Hoje, Fuminho está preso e André do Rap, maior narcotraficante do país, saiu pela porta da frente da penitenciária depois de uma decisão da justiça. Ele foi premiado com essa decisão do Supremo Tribunal Federal e ele não volta mais no país, é um indivíduo hoje que consegue fazer essa logística do tráfico lá da Bolívia. E, como eu disse, nós temos extrema dificuldade no relacionamento com o governo da Bolívia, né? O Brasil tem dificuldades em troca de informações policiais, nós não temos mais a possibilidade de ingressar dentro da Bolívia. O presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, colocou na lista de sanções o PCC e classificou como o mais poderoso grupo do crime organizado do Brasil e um dos mais poderosos do mundo. A ordem executiva assinada por Biden permite que o Tesouro mire suas ações em qualquer estrangeiro envolvido em narcotráfico. As medidas previstas envolvem o bloqueio de propriedade de suspeitos e a proibição de transferências, empréstimos e financiamentos bancários. O combate ao crime organizado é constante no Brasil inteiro e nas fronteiras. O trabalho requer fortemente o Departamento de Inteligência das Autoridades de Segurança Pública. A força-tarefa entre os países é intensa, mas a ação de eliminar as organizações criminosas vai além. A cocaína que você cheira, a maconha que você fuma, é o que fomenta o crime que amanhã vai te roubar. É o crime que amanhã vai te matar no assalto. Não existe. Então você tem que ter uma política não só de repressão, mas principalmente de prevenção. E isso passa pela educação, pela conscientização, pela assistência social e saúde. Por quê? Porque você vai atuar com a educação para as crianças não serem consumidores ou mão de obra do tráfico. E mesmo sofrendo ameaças por parte das facções, autoridades não abrem espaço para intimidações e mandam um recado. Não adianta ameaçar que nós vamos continuar combatendo com mais força ainda. Né? O Estado, né, e as forças de segurança, elas são mais fortes que o crime organizado e isso há de prevalecer.
Então, a gente vai continuar agindo, né? Eu tenho um ditado comigo, né, que trago desde o início da carreira, que, na verdade, é uma frase do dramaturgo inglês, o Bernard Shaw, em que ele diz que agirei sempre como se minha atitude fizesse alguma diferença. Então, o meu lema de vida é esse: agirei sempre como se a minha atitude fizesse alguma diferença.